Bem, meus queridos amigos, irmãos da Casa dos Humildes, muito boa noite. Estamos aqui em mais uma sexta de estudos. Hoje é a terceira sexta-feira do mês, a noite de estudos, Allan Kardec. Primeira semana, sempre estamos aqui com a noite de estudos, André Luiz. Na segunda semana, com a noite de estudos, Emmanuel. Na terceira semana, noite de estudos, Allan Kardec. E na quarta semana, a noite de estudos, Léon Denis. Quando houver a quinta semana, estudaremos ora Hermínio Correia de Miranda, ora Dona Ivone do Amaral Pereira. Isso sempre às sextas-feiras. No nosso canal, vocês podem acompanhar os programas da Resenha Literária, o programa de Herculano Pires, O Metro que Melhor Mediu Kardec, com Heloísa Pires, Bezerra de Menezes, O Kardec Brasileiro, com Luciano Klein, Portfólio Fontes Primárias, com o querido Adair Ribeiro, uma semana inteira de atrações verdadeiramente, de um conteúdo notável, que não é nós, é dos nossos amigos que vêm aqui a brilhantar esse espaço que a gente abre para esses conteúdos tão importantes. Então, na noite de hoje, o nosso estudo se intitula Um Kardec Irrestrito para os Kardecs Estritos. Então, vamos trazer aqui realmente uma visão do trabalho de Kardec, principalmente na Revue Spirit, mostrando que Kardec era tão diferente desses que querem usá-lo como uma Bíblia de forma fundamentalista. Então, vamos iniciar nossa reunião elevando o pensamento a Deus, ao nosso Pai de bondade infinita. Agradecidos por mais uma reunião de estudo, por estarmos aqui na vibração da nossa querida e amada Casa dos Humildes, ainda de forma virtual, mas brevemente retornaremos à atividade presencial. Mas estamos aqui somente para agradecer a oportunidade de estarmos juntos, estudando a doutrina da forma que é possível fazê-la no momento. Então, pedindo permissão à equipe espiritual do Dr. Bezerra de Menezes, esse querido espírito protetor da nossa querida Casa dos Humildes, e pedindo permissão a Jesus, a quem tudo devemos, iniciamos a nossa reunião de estudo da noite de hoje. Bem, meus queridos amigos e irmãos, eu estou aqui com um plano de tela. Vocês estão vendo que isso aqui é como se fosse uma redação. Tá? Eu não coloquei esse plano de tela hoje, por acaso. Vocês só vão saber do nosso ponto doutrinário, que é o fecho da nossa reunião da sexta de estudo. Como todo mundo está acostumado, a gente inicia com o túnel do tempo espírita. E encerra com ponto doutrinário, né? Então, no iniciozinho, rapidamente, e no final, rapidamente, do estudo, que é o conteúdo da noite de hoje, conteúdo de Kardec. Mas, meus queridos amigos e irmãos, vamos iniciar com o nosso querido túnel do tempo espírita, que tem sempre a proposta de rememorarmos juntos uma efeméride, ou seja, uma data comemorativa que ocorreu no passado, mas cuja essa mesma data ocorre na semana que estamos a viver. Então, a nossa efeméride espírita dessa semana é a data de hoje, a data de 17 de setembro, só que do ano de 1865.
desta data, 17 de setembro de 1865, foi fundado o Grupo Familiar de Espiritismo. Primeira sociedade espírita do Brasil. E, por moda misericórdia divina, ultimamente tenho me debruçado, porque entrevistei a querida pesquisadora espírita da Bahia, Lúcia Loureiro, a esposa do grande espírita, grande intelectual espírita, Carlos Bernardo Loureiro, e a Lúcia é uma historiadora de mão cheia. Não é? Eu já falei nisso numa resenha literária, como a gente sabe que não são todos que assistem a todos os programas, não é? E já que vamos falar nessa efeméride de hoje aqui, no nosso túnel do tempo espírita, então a Lúcia Loureiro lançou essa obra de mais de 800 páginas, né? Realmente, de braço. Um livro que fica em pé por si só. E esse livro aqui é uma maravilha, que são as Memórias Históricas do Movimento Espírita do Estado da Bahia. A Saga dos Pioneiros e a Repercussão no Brasil. Os pioneiros estavam implantando a imprensa espírita, o movimento espírita lá no estado da Bahia, e foi fundada a primeira sociedade espírita do Brasil, o Grupo Familiar de Espiritismo, por Luiz Olímpio Teles de Menezes. Pessoal, eu estou absorto, como dizia Monteiro Lobato com relação, quando leu a Grande Síntese, né? Eu estou a vagar no alto mar deste livro da querida Lúcia Loureiro, porque é uma atividade, veja bem, quando a gente faz afirmativa e ela é fidedigna, não foi por acaso que o movimento espírita da época colocou em Bezerra de Menezes o epíteto de o Kardec brasileiro, mas eu queria dizer a vocês que, na verdade, tivemos muitos Kardec brasileiros. Bezerra pode ter sido o maior de todos. Tivemos um Chico Xavier, tivemos um Herculano Pires, mas o Luiz Olímpio Teles de Menezes, antes, logo no início, viu, lá na Bahia de Todos os Santos, em Salvador, ele era soteropolitano, né? Então, impressionante. Esse homem funda a primeira sociedade espírita do Brasil, primeiro jornal espírita do Brasil, o Eco da Além-Túmulo, e se escrevia o Echo da Além-Túmulo. E vocês sabem que ali começa a imprensa espírita no Brasil. E esse homem enfrentou, é isso que dependemos da leitura da obra da querida Lúcia Loureiro. Esse homem enfrentou a perseguição do clero na Bahia e ainda o sincretismo afro-brasileiro. E vocês sabem que tem uma força imensa. Então vejam a batalha dos dois lados, né, deste grande homem, o querido Luiz Olímpio Teles de Menezes. Né? Então, nunca pensei que eu ia conhecer tanta coisa de Luiz Olímpio, graças a essas entrevistas. Eu não vou dizer graças à pandemia, porque seria uma coisa horrenda, né? Eu agradeci a pandemia, mas aconteceu a pandemia. Isso possibilitou essas lives, né? Essas reuniões virtuais, e agradecendo por essa oportunidade que essa pesquisadora me deu, mandou para mim de presente a obra, né? Eu conhecendo mais da história do Espiritismo. Eu só indiquei essa obra para o querido Adair Ribeiro, historiador, para o Evandro Noleto, para o Jader Sampaio. O Adair já está de posse da obra, né? O Adair, que é do Acol,
e traz esses documentos notáveis, né? Verdadeira memória do Espiritismo, os arquivos de Kardec, mais de 3 mil documentos. Foram esses documentos, junto com os documentos do CSA e do Espiritismo, que comprovaram que não houve adulteração da Gênesis, né? Que de cada 10 formadores de opinião, 10 hoje aceitam que não houve adulteração, mas sim alteração do próprio Kardec. Então, Adair já adquiriu sua obra e está maravilhado também, né? Ele citou, outro dia, num programa dele, citou o Luiz Olímpio Teles de Menezes, programa que a gente faz com as primárias. Então, meus queridos irmãos, é isso. Trazemos aqui essa data maravilhosa, né? Que é a data de hoje. Estamos aqui nessa sexta-feira, 17 de setembro, pois foi no 17 de setembro, lá dos idos de 1865, foi fundada a primeira sociedade espírita do Brasil, o Grupo Familiar do Espiritismo. Então, reverentemente, que Jesus abençoe esse espírito notável, Luiz Olímpio Teles de Menezes. Realmente, como diz a obra, a saga dos pioneiros e a repercussão no Brasil. Memórias históricas do movimento espírita do estado da Bahia. Isso não é uma resenha literária, isso é o túnel do tempo espírita que estamos aqui mergulhando nessa data do passado. Que coisa maravilhosa, não é? Ok, pessoal, então vamos ao nosso estudo da noite de hoje, que eu coloquei o título Um Kardec Restrito para os Kardec Estritos. Que a gente sabe que o movimento espírita é um movimento maravilhoso de ideias, né? E tem as inclinações, isso é absolutamente normal. Tem aqueles com a tendência mais religiosista, isso não é o mal. Outros com a tendência mais filosófica, isso não é o mal. Outros com a tendência mais cientificista, isso também não é o mal. O mal é quando nos encastelamos em um campo desse e passamos a não aceitar nada dessa visão que devemos ter do espiritismo irrestrito, holístico, abrangente. Quando eu digo holístico, irrestrito, abrangente, não é para se tornar um saco de gato, não. Pelo amor de Deus, em absoluto. Espiritismo é uma coisa muito séria. Então, não podemos aceitar as teorias mirabolantes, as práticas estranhas, não. Ficamos sempre com Kardec. Agora, o que não podemos é transformar Kardec numa Bíblia, a sua obra. Então, um talibanato espírita, com viseira, e começar a atacar moinhos de ventos, né? Como um Don Quixote kardeciano. Pelo amor de Deus. Então, há um grupo, infelizmente, dos Kardec estritos, que não aceitam nada, obra mediúnica nenhuma, porque os maiores médios que vieram aqui no Brasil, eles põem em xeque. Chico, Divaldo, Raul, Ivone, eles absolutamente desconsideram, porque o Espiritismo só está na obra de Kardec. Aí o que, que a gente vai fazer? A gente vai ver Kardec na sua atividade, na sua divulgação, como agir Allan Kardec. E vocês vão ver que Kardec era um homem de vistas largas, com a visão ampla dos seres e das coisas. Kardec era um estudioso excepcional, sempre atento a tudo e a todos. E, claro,
Estudai tudo, retém o que é bom. As informações do plano espiritual, o que Kardec via acontecendo no movimento espírita, detinha o que era bom. Agora, não colocava a água suja fora com o bebê na banheira. Absolutamente. Kardec tirava o bebê primeiro para jogar água suja. Né? O que é que faz hoje em dia os Kardec estrictos? Jogam a água da banheira com o bebê e tudo, não querem nem saber, em nome de uma visão tosca, obnubilada, do seu conceito espírita, verdadeiramente desfocado e desnaturado. Né? Então, vamos ver aqui a principal revista de Kardec, principal instrumento de sua divulgação foi a Revue Espírita. Essa obra verdadeiramente notável. Né? Foi seu veículo de divulgação. O que acontece? Kardec se correspondia com o mundo inteiro através de cartas. Né? E todos se lembram aquele diálogo que houve com o Dr. Demer. Dr. Demer, vendo que Kardec já estava com os problemas coronários. E o Dr. Demer chamou Kardec e disse, olha, você não pode continuar. Kardec, o pessoal praticamente não dormia. Eu conversando com Orson Peter Carrara, quando Orson Peter Carrara começou a ver esses documentos aí que o pessoal está lançando, o Orson chegou à conclusão. Bruno, Kardec não dormia. Então, o Dr. Demer chama Kardec e diz, já, para ele lançar esse veículo de divulgação. E veja bem que ali, a primeira edição da Revista Espírita foi de 1858, Kardec já se encontrava, o Livro dos Espíritos é de 1857, né? Mas Kardec já se encontrava fatigado, logo no início, em 1858, quando foi lançado o primeiro fascículo da Revista. E Kardec obedeceu. Kardec responde as cartas aí também. Então, traz os fatos que chegavam do exterior, ele coloca na Revista Espírita, analisando. Isso é um repositório impressionante, a coleção da Revista. Junto com os arquivos que hoje estão sendo divulgados. Né? Pessoal, eu não sou de adiantar muita coisa, mas eu vou dizer para vocês. Esse acervo todo de Kardec, que veio da França para o Brasil, o maior acervo está no atual, mais de 3 mil documentos. Né? Kardec dizia que seria a luz que dissiparia todas as dúvidas dos seus arquivos. Que esses arquivos seriam a mina onde os futuros comentadores poderiam se defrontar ante os fatos, como os fatos aconteceram. E eu acho que a providência divina, esses arquivos se dividem os arquivos de Canuto de Abreu, que está de posse da FEAL, 700 e poucos documentos, né? O maior é do Apol. O acervo Forestier, esse acervo Forestier é lá do Charles Kent, que também tem um acervo pessoal, e o acervo do Apol. Né? Então, esses documentos são os arquivos do Espiritismo. Agora, a Revista Espírita é a ata. O termômetro que Kardec tinha para medir a temperatura de tudo o que acontecia no movimento espírita de sua época. E Kardec tinha um olhar preciso para tudo o que acontecia em sua volta, na sua época. E é uma coisa emocionante a gente ler a Revista Espírita.
Bom, eu vou pegar aqui de forma aleatória, absolutamente aleatória. Vejam bem. Vou pegar aqui a review de julho, o ano que eu peguei também, peguei qualquer uma na minha estante, o ano de 1862. Aqui a review escrita, né? Que obra linda, né? Tradução do Evandro Noleto Bezerra, que eu entrevistei aqui, o querido Evandro Noleto. Olha aqui, Evandro, sua tradução linda. E em 1862, no mês de julho, por exemplo, peguei um mês aqui aleatório. Vejam que beleza Kardec faz aqui. Kardec analisa o ponto de vista, inclusive, uma matéria que se encontra no Evangelho segundo o Espiritismo também. Estamos no setembro amarelo, pessoal. O mês de prevenção do suicídio, todos os meses são, mas é um mês da campanha de prevenção. Kardec aqui, veja bem, 1862, estatísticas de suicídios na sua época. Veja bem como esse problema humano, problema que acompanha a humanidade em todas as épocas. Né? Ele traz uma análise sobre hereditariedade moral. Aí, poesia espírita, a criança e a visão. É só poesia, Kardec trazia aqui. Poesia espírita. Algumas obtidas por via mediúnica. Duplo suicídio por amor e dever. Isso é um caso lindo, viu? Desse duplo suicídio por amor e dever. Mas é um erro. Então, desses amores impossíveis de se materializarem aqui na Terra, né? Aí vem Kardec com a união simpática das almas, olha ali, logo depois do duplo suicídio por amor e dever, ele traz união simpática das almas. César Clóvis e Carlos Magno, uma análise histórica. Veja bem o que Kardec trazia. Poesia, estatística de suicídio. Você já pensou hoje um médium de poesia lançar a sua produção em rede social? Ele é atacado, perseguido, achincalhado pelos Kardec estritos. Fantasia, bobagem! Aí vamos lá. Pega outro mês aqui de Kardec. Olha a visão de Kardec num mês só da revista Espírita. Pessoal, aqui está o ano todo de 1862. Digamos assim, um mês é apenas um pedacinho assim. Ó. Um pedacinho assim. Um mês da revista Espírita. Quanta coisa! Estatísticas dos suicídios, a poesia, a criança e a visão. União simpática das almas, né? César Clóvis e Carlos Magno, uma análise histórica, então é quanta coisa. Aí vamos para o mês de junho, que eu falei no de julho porque está embaixo, vamos para cima, mês de junho. Veja a abordagem polimorfa de Kardec na sua revista. Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, discurso do senhor Allan Kardec. Na abertura do ano social. Cada ano, Kardec abria os trabalhos da Sociedade Parisiense com um discurso. Hoje estamos a Organização das Nações Unidas, né? Os chefes dos países lá, dos parlamentos, vão lá e fazem seus discursos, né? Kardec abria, já pensou um discurso de Kardec? Meu Deus! Conversas familiares de além-túmulo. Senhor Sancho, essas conversas familiares eram notáveis. Senhor Sancho, espíritos amigos e conhecidos e falecidos, às vezes parentes dos médiuns, se comunicavam ali. Membros da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, nesta noite, nessa reunião, Senhor Sancho,
se comunica. Vejam bem, discurso de Kardec, conversa familiar. O menino Jesus entre os doutores, no quadro de Ingres. Pintura. E Kardec traz aqui muito, todos os meses, psicopictografia, pintura, pintura mediúnica também. No primeiro fascículo, 1858, Kardec traz a psicopictografia Le Maison de Moja em Júpiter. Aí eu pergunto a vocês, quando algum médium hoje em dia de psicopictografia traz em sua tela alguma coisa, os intelectuais espíritas dão aquele risinho de morto ou entroncham o nariz, como se fosse uma coisa menor, um fenômeno notável que não passava desapercebido por Kardec. Agora, claro, não é um borra-telas fazer qualquer loucura, mas tem médiuns notáveis. Outro dia eu coloquei aqui no nosso estudo a menina Kiane. Uma maravilha, ela vem de outro planeta, de outra esfera, não é? Os Kardec abria a Revista Espírita, não é? Também para a pintura, análise do quadro O Menino Jesus entre os autores de Ingres. Olha lá, assim se escreve a história, os milhões do senhor Allan Kardec. Kardec tinha coragem. Kardec estava sendo criticado no movimento espírita do seu tempo de roubar a sociedade parisiense dos espíritos. Olha os inimigos. É quando Kardec diz que os verdadeiros inimigos não são os de fora, são os de dentro da doutrina. Assim se escreve a história, com mentiras. Os milhões do seu Allan Kardec. Por isso que eu concordo muito com o Adair conversando comigo diz, Bruno, muita coisa que a gente ouviu até hoje não corresponde aos fatos. Vejam que coisa impressionante, né? Então, assim se escreve a história de milhões do senhor Allan Kardec. Sociedade Espírita de Viena, na Áustria. Olha lá. Kardec fazendo um texto aqui, retratando a Sociedade Espírita de Viena, na Áustria. Porque existia o espiritismo ali na Europa, naqueles países, Kardec se correspondia, trocava a correspondência. Então, Kardec era um homem com pleno conhecimento do movimento espírita do seu tempo, não só lá em França, mas nas nações amigas. Já. Uma dissertação espírita, espiritismo filosófico, e um espírita apócrifo na Rússia. Olha lá. Apócrifo quer dizer falso, que estava fazendo falsidades, produzindo falsidades em nome do Espiritismo na Rússia. Veja bem, a gente já fez o apanhado do mês de junho, do mês de julho, mas vejam bem no mês de julho, discurso de Allan Kardec, comunicações familiares dos seus fãs, o menino Jesus entre os doutores, um quadro de pintura. Assim se escreve a história, os milhões de Sr. Allan Kardec, Sociedade de Viena, Kardec conhecendo o movimento espírita do seu tempo, ensino e dissertações dos espíritos, o espiritismo filosófico, os espíritos chegavam ali, se comunicavam, davam a alma. Não é? E um espírito apócrifo na Rússia. Pessoal, vejam que maravilha. E eu pergunto a vocês, e aí? Como é que ficam os Kardec estritos ante a um Kardec absolutamente irrestrito? Com vistas largas, um homem verdadeiramente, no contexto de sua época, do seu tempo, com a visão cosmopolita, não sectário, não se coaduna. Ah, temos aí, na nossa observação,
algo que não está de acordo com o verdadeiro pensamento de Allan Kardec. Você seccionar, censurar, condenar. Aqui no Brasil tivemos os maiores médiuns do mundo. Não se aceita nada. O pessoal critica a obra de Chico Xavier como se estivesse criticando a obra de Chiquinha, de Manzumbinho, que numa loucura começou a escrever com erro de português na grafia, né? Nada contra Manzumbinho, nem alguém com o nome de Chiquinha, mas cheio de erros ortográficos, sem dizer coisa com coisa. Pelo amor de Deus. Tudo hoje em dia estão querendo revisar e sem ter a altura de um Allan Kardec. A moral espírita já estava estabelecida ali por Kardec. Aliás, pela espiritualidade superior ali, trazendo para Kardec a verdadeira moral espírita. Hoje estão querendo dizer aí que. História jamais contada, né? A moral espírita que jamais foi compreendida. E eu fico pensando, coitado de outros pequenininhos que passaram aqui. Pequenininhos, Herculano Pires, Hermínio Corrêa de Miranda, Diolindo Amorim, Carlos Embaçaí, grandes homens, grandes estudiosos que não compreenderam. Ah, está. Nova moral contada, né? Aí eu digo o feito Kardec falou ainda agora, né? Assim se escreve a história. Com mentiras. Como eram os milhões de Allan Kardec. Hoje, não é só no campo político e ideológico, as narrativas estão aí, aos borbotões. As narrativas verdadeiras, tipo Rias já. Conspiração. Pessoal, vamos fazer o retorno ao porto seguro da doutrina sã, da doutrina simples, da doutrina clara, da doutrina veraz, o verdadeiro ensinamento dos Espíritos que Kardec nos trouxe de forma tão bela, de forma tão importante. Né? Então, é uma honra para todos nós, ter esse representante aqui na Terra do Espírito La Vérité, tamanha bagagem, sensibilidade, percepção, percepção das coisas e dos seres. Kardec não era nada, mais nada, do que essas inteligências toscas querem colocar. Ou melhor, querem colocá-lo numa camisa de força, querem colocá-lo numa caixinha, preso numa caixinha, numa cela. E sabe o que é que se torna? Como diz o ditado, dizia minha avó, não é chato, xoxo, xoxelento. Não é chato, xoxo, xoxelento, não é? Mas são chatos, aborrecidos. Desagradáveis. Não dá para manter nenhuma conversação. Aí você traz uma coisa levada, nobre, e entra o cara para fazer, às vezes, um comentáriozinho tosco. Claro, em nome da democracia, você deixa, né? Fazer o quê? Mas é sempre aquela coisa, né? Obnubilada, como eu falei, ensombreada. Aquele espinho na carne. Pelo amor de Deus. Né? Então, na noite de hoje, passamos aqui uma pequena visão, né? Através aqui dessa conversa, sem pretensão maior, mas uma pequena visão do Kardec restrito para os Kardec estritos. Né? Pessoal, vamos lá.
Vamos agora ao ponto doutrinário. Bruno Tavares, o que significa esse plano de tela que você colocou aí? Uma redação, estudo de um programa, uma redação, não é? Pessoal, é o seguinte, não é? Vocês sabem que o nosso canal todos os dias tem um programa diferente. Às 20 horas, o único dia que é às 19 horas é o querido Adair Ribeiro, no domingo, um pouquinho mais cedo, 19 horas. Durante toda semana tem programa às 20 horas. Né? O que é que eu faço? Esses programas são gravados adrede. Não fique pensando que Heloísa, eu estou ali com Heloísa na quarta-feira à noite. Não. Foi gravado 2 dias antes. O mesmo acontece com a Adair, com o Luciano Klein, com o Silvio Mariano. E tem noites que eu falo com Adair, saio do programa de Adair, já entro com o Luciano Klein para gravar. Estou dizendo isso porque vejam que é um esforço. É cansativo, mas é sumamente gratificante. Né? Aí eu saio do programa com Adair, gravo com o Luciano Klein, aí vamos. Silvio Mariano, também a mesma coisa, às vezes até com a entrevista do Chá. Dona Heloísa é um caso à parte. Eu gravo no fim de semana porque atender a disponibilidade dela. Né? Mas o que é que acontece? Desses programas, aí eu saio distribuindo. Eu gravo Adair e Clay numa noite, né? Mas durante a semana o Adair vai para o domingo, o Clay para a quinta, o Bezerra de Menezes. Faltava segunda-feira. E é isso que eu queria falar com vocês aqui. Faltava um programa às segundas-feiras. E eu convidei um grande nome da divulgação espírita do Brasil, que eu não vou dizer aqui. Vocês só vão saber segunda-feira quem é. Um grande nome da nossa querida doutrina. E vamos fazer um programa Observatório da Imprensa Espírita. É uma homenagem a esse título. A pessoa que eu convidei concordou, ficou muito feliz. Uma homenagem ao grande jornalista Alberto Diniz, que não era espírita, mas tinha um dos melhores programas que esse país já teve, Observatório da Imprensa. Só que o Alberto Diniz era imprensa tradicional, imprensa normal. Né? Nós vamos aqui trazer o Observatório da Imprensa Espírita com esse irmão, mas é um Observatório da Imprensa Espírita, escrita, falada e televisada. A cada segunda-feira vamos analisar um extrato desse. Essa primeira segunda-feira vamos ver a imprensa escrita. Vamos trazer duas notícias de dois órgãos diferentes e vamos conversar aqui com essa grande figura, grande personalidade do movimento espírita. Né? Uma pessoa que é um acadêmico, mas não por isso. É uma pessoa muito estudiosa do espiritismo. E a sua seriedade, né? Vocês vão ver que ele imprime na sua fala, é verdadeiramente uma pessoa muito conscienciosa. E nos programas seguintes, vamos trazer duas notícias de programas de rádio e também depois a imprensa televisada, né, das lives, que está acontecendo aí nas lives. Então, será o nosso Observatório da Imprensa Espírita, toda segunda-feira, às 20 horas. Né? O nome da criação é minha. Aí eu fiz a proposta ao querido irmão que aceitou. Ele disse, rapaz, é um negócio meio original, né? Que a gente vai fazer,
Não conheço. Pois é. E é bom porque a gente mantém um olhar atento ao que está acontecendo no movimento espírita, né? Inspirado em quem? Sempre no Kardec. Irrestrito. É essa a nossa função, o nosso ideal. Sempre se inspirar no Kardec irrestrito, com a visão ampla dos seres, das coisas e o que acontece com o movimento espírita. Então, convido vocês, agora, toda segunda-feira, o programa Observatório da Imprensa Espírita. Às terças-feiras, a resenha literária em algum lugar do Jardim Cultivo Mariano. Às quartas-feiras, programa O Método que Melhor Mediu Kardec com Heloísa Pires. Às quintas-feiras, programa Bezerra de Menezes, o Kardec brasileiro com Luciano Clay. Na sexta, esse nosso estudo aqui. No sábado, a entrevista. No domingo, encerra o Adair Ribeiro, Portfólio Fontes Primárias. Né? Veja bem, uma semana inteira de um conteúdo, pessoal, um conteúdo maravilhoso. Que não é meu, são dos nossos irmãos, que vão trazer aqui. Semana passada, tivemos uma entrevista com um gigante da pesquisa, o querido Vanderlei Santos. Entrevista notável, vocês vejam que é um pesquisador em estado essencial, né? Puro, selvático e natural, né? Sem forçar empatia, sem querer ser carismático, mas focado ali no seu ofício, no objeto de sua vida, que é a pesquisa espírita verdadeira, o grande CEO, mas ele não. Vanderlei não sabe nem o que é essa expressão, CEO, mas o grande arregimentador, mantenedor dos autores espíritas clássicos, né? Essa plataforma maravilhosa do nosso movimento espírita. E foi uma entrevista que eu fiquei muito emocionado, porque foi a primeira. Ele jamais deu entrevista para ninguém. Primeira vez que ele apareceu na tela. Fomos nós que ajudamos ele a baixar o Zoom. Para vocês terem ideia. Né? E amanhã, sábado, às 20 horas, vamos entrevistar um amigo de mais de 30 anos. Aliás, quase 30 anos. Quase 30 anos. Que é José Calixto. Estudioso, expositor espírita, dirigente. Ele é o presidente da tradicionalíssima Casa Espírita, o Centro Espírita Caminhando para Jesus, onde lá trabalha também Fernando Veloso. E Calixto também, Calixto gosta do anonimato. Ele, rapaz, eu estou aqui a contragosto, o que é que você faz? Eu digo, meu amigo, eu tenho que registrar você ante as câmeras. Não posso. E eu digo uma coisa a vocês. Somos espíritas, pessoal. Eu gravo isso e posso desencarnar antes. Mas o Fernando Veloso tinha que ficar gravado, como está sendo nas nossas lives, nas palestras. Mas na entrevista comigo, ele contou a vida dele, a história dele do caminho para Jesus. Calixto também. Estevão Coimbra. Eu desencarnando, mas também esses irmãos vão desencarnar. Isso fica aí. Ah, que coisa mórbida falar isso, que chama. Eu chamo é com esse intuito, para fazer um registro e ficar eternizado. Agora, quando nós vamos desencarnar, não sei, nem quero saber. E como eu digo a dona Heloísa Pires, né? A gente vai ficar aqui 100 anos ainda gravando, né? O programa e ela é uma graça. Ela não fure fila. Eu vou pedir a Herculano para a senhora ficar aqui muito tempo. Então, mas o intuito é esse. Então, o Calixto, mas ele vai dar uma entrevista maravilhosa. Ele tem muito a dizer. Vocês vão ver um espírita de casa espírita. E os assuntos que eu vou tratar com ele, eu vou procurar levar a entrevista pelo Porto Seguro da atividade de uma grande casa espírita. Vocês verão amanhã no nosso canal às 20 horas. Né? Pessoal, então, resta apenas agradecer a Jesus, gratidão, Jesus, por tudo que tivemos à noite de hoje.
e que possamos sempre seguir o exemplo, pegadas profundas de Allan Kardec, sendo um espírita, um trabalhador do ideal e restrito com a visão ampla e abrangente sobre os seres e as coisas. Pedindo permissão a Jesus, a quem tudo devemos, encerramos o nosso estudo da noite de hoje. Pessoal, paz e bem, que Jesus amanheça em nossos corações. Um beijo na alma. Até amanhã na nossa entrevista às 20 horas e para a semana no nosso estudo aqui também às 20 horas.